Olá, meus amigos que me acompanham nas mídias sociais. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Jorge Maza e esse é um dos vídeos em que eu tenho o maior prazer de trazer aqui para vocês, e gravar para vocês. Porque eu acabo de receber em mãos o meu livro sobre aborto da editora Eclésia. Vou colocar aqui mais pertinho para vocês conseguirem visualizar o livro. A capa está belíssima do livro. Muito bem desenhada, com todo carinho pela editora Eclésia, uma rosa sangrando. O livro se chama O que Você Precisa Saber sobre Aborto. E esse livro ele é fruto de anos de pesquisa, desde que eu entrei no movimento Pro Vida, que sentia a necessidade de estudar o tema para melhor combater aqueles que querem legalizar o aborto em nosso país. E ele é fruto disso fruto desses anos de pesquisa e principalmente fruto de, de, de várias palestras que eu vinha ministrando sobre o tema e que as pessoas questionavam é, Jorge eu queria ler um material me aprofundar um pouco mais do que você falou mas eu queria um material que tivesse todo junto em um canto só e eu sempre como eu coloco aqui na introdução do livro sempre dava respostas vagas porque o material realmente existia e existe e é um farto material, bom material, embora esteja disperso em alguns documentos, algum material na internet. e aí fruto disso, fruto de outras pesquisas que eu vinha realizando, fruto de outros livros que eu vinha lendo, eu resolvi publicar um livro sobre essa temática do aborto. e a editora ecclesia a qual eu agradeço muito ao editor-chefe Diogo uso a revisora Julia Amato. A todo o corpo editorial, a toda a editora Eclésia que me presenteou com essa obra, me deu a oportunidade de escrever essa obra para o público brasileiro, para o movimento Pro Vida brasileiro. Então, o livro, é, a ideia desse livro, como eu já havia falado, é servir tanto como uma porta de entrada para os estudos. Daqueles que querem se aprofundar na temática aborto, defesa da vida, também como um material de consulta, de apoio para aqueles que já têm uma, uma vivência no estudo da temática, mas querem ter um material de apoio rápido, um material de, de consulta é, para um debate, para um aborto. Certo. E essa foi a proposta que eu coloquei no livro é que para aquela pessoa que pouco leu sobre o aborto, viu, ouviu falar, leu algum material na internet, algum artigo solto, mas que quer realmente ter mais é, conhecimento e fundamento para entrar no debate, para entrar na discussão, para defender a vida. Nesse livro você vai encontrar esse material. São 184 páginas em que eu divido essa temática sobre o aborto e defesa da vida em nove capítulos. E a ideia que eu pus com todo o coração nesse livro foi para aquela pessoa que, como eu falei, pouco conhecimento tem, ou já ou que leu pouca coisa sobre o tema, ela vai pegar esse livro, quando ela terminar de ler, ela vai ser capaz de participar da maioria dos debates e discussões sobre esse tema e vai conseguir se tornar um defensor da vida. Essa foi a minha ideia. Pegar, escrever um livro como porta de entrada. De conhecimento para você ingressar nos debates, nas discussões e ser um defensor da vida. Então são nove capítulos. No primeiro capítulo, eu falo sobre os pontos iniciais sobre o aborto. No segundo capítulo, eu falo das fases históricas do aborto, na qual divido em quatro fases. No terceiro capítulo, eu faço uma cronologia da morte, que trago os principais eventos, fatos históricos nacionais e internacionais em relação. A defesa da vida e a legalização do aborto. No capítulo 4, eu trato de alguns números do aborto, eu falo sobre o, é, o genocídio silencioso que tem por trás do aborto. No capítulo 5, eu trago um panorama do aborto no nosso país, no Brasil. No capítulo 6, eu falo sobre as questões jurídicas sobre o aborto, inclusive, falo sobre o Código Penal, falo sobre as principais ações, inclusive a ação ADPF 442, a ADPF 54, que legalizou, descriminalizou o aborto de bebês com anencefalia. Trago os votos de cada ministro, analiso um pouco os votos de cada ministro. No capítulo 7, eu trago as questões controversas sobre o aborto. Aí eu rebato 10 questões controversas sobre que o movimento pro aborto geralmente utiliza para tentar legalizar o aborto no país: como Meu corpo, minhas regras. É, se legalizar o aborto vai diminuir a quantidade de aborto, é, que o bebê é apenas uma potência de vida e não um ato de vida. E aí eu trago algumas questões filosóficas também sobre essa temática. No capítulo 8, eu trago as consequências do aborto, tanto para a mulher, como para o homem, como para a família. E no capítulo 9, o último capítulo, eu trago um panorama, eu trago uma descrição do movimento Pro Vida, tanto aqui no Brasil como nos Estados Unidos, trazendo algumas, algumas é, alguma, a, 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 entidades que fazem parte da rede de atendimento de gestantes, de mobilização política, de mobilização jurídica do movimento pró-vida aqui no Brasil e dos Estados Unidos. E ao final, para que o leitor possa aprofundar ainda mais o conhecimento na temática do aborto, da defesa da vida, eu trago sugestões complementares divididas por capítulos. Para cada capítulo eu trago livros em que em que o leitor poderá se aprofundar ainda mais na temática defesa do aborto, defesa da vida, desculpa, e em relação ao tema aborto. Então é, isso, então é isso, eu fico grato demais, Editora Eclésia. Espero que você que esteja me assistindo possa adquirir o livro. Ele está à venda é, nas principais livrarias. Livraria da editora Eclésia, da Vid, do Bernardo e Kister, da, da, do, da, da livraria da Tiba. É, vai estar na semana já que vem na Amazon. Mas você já pode comprar hoje na, livraria, na no site da Livraria Eclésia, na, no site da livraria da Vídeo editorial e esses dois que eu falei do Bernardo Kister e da Deia e do Tiba o preço é em torno de R$ e e essa é uma, é uma ideia da uma política da Editora Eclésia fazer um livro acessível e isso foi o que a gente conversou bastante fazer um livro acessível para que as pessoas possam comprar e se tornarem realmente defensoras da vida tá então a, a, o livro está belíssimo como eu já coloquei a capa numa uma rosa é, abstrata sangrando não é então um livro de 184 páginas você lê ele de forma sem muita é, demora e dificuldade uma leitura fácil tá um linguajar bem bem simples mas com muita informação informação para você poder terminar de ler a obra e conseguir debater e discutir o tema com propriedade com fundamentação e podendo depois, com base nas, nas sugestões complementares, continuar o seu caminho de estudos em defesa da vida e se tornar mais um grande defensor da vida. Essa é a proposta. Fico muito feliz, sou grato. Grato também ao Movimento Pro Vida, que sempre me acolheu muito bem. Que Deus nos abençoe nessa missão, que Deus continue a nos abençoar, que Deus abençoe a cada pessoa que está me vendo agora. E vamos em busca da, de. Vamos em reforçar a luta em defesa da vida. Vamos colocar o Brasil no rumo certo. Muito obrigado. Fique com Deus. Espero que você goste do livro O que você precisa saber sobre o aborto. Deus nos abençoe, meu irmão. Um abraço, até mais.